Eu ali, torcer para que a gente não se perca no caminho, né, Erivan? Se perde não, mas eu tenho um radar na cabeça. Ah. Vai direto. Ah, tá certo. Agora a Hilux também vai dar de pau. Vai que eles estão com medo de nós sermos assaltantes. É alto, carro alto. Ah. Ali do lado é o São Bento. Estamos chegando. É que vai para pular, né? O Cristiano empirrou com essa quadra abandonada. Aí foi? É, meu reflexo de pimenta. É isso, rapaz. Quadra abandonada. Olha aí, né? Onde é que tá o carro? Ah. É. Aí, se tu tiver alguma dúvida, pergunta que pode ter o caminho mais estreito, mais perto, quer dizer. Eu vim há muitos anos atrás, quando eu era criança, eu vim para um forró aqui. Eu estudei nesse colégio? Eu era criancinha. Estou aqui? O Arivan estudou. Mano, tu quer pra lá? Tu sabe onde ir? Sabe. Que é a Veneza, né? É, ali do lado é São Bento. Por lá, né? É. As casinhas lá, ó. Não dá pra ver direito. Aqui em cima é costela de vaca. Passar em cima do sangrador. Essa açudinha. Antes, né? Marcou? Não. Ei, marca a partir de agora. A Veneza pra lá. E tá mais transbordando igual tava. Passa aqui por baixo. Realmente? Mamãe. Bora. Vamos mergulhar, ver se nós encontramos um sucuri por aí. Que a água cabina nessa aqui, ó. Aí é? Dei mano essa estrada com minha pitomba. Os caminhos bem curtinhos. Essa estrada. Sabe onde é a casa da Iva, mãe? Curtinho. E ele tem bem pertinho daqui daqui tá lá. No caso. De viado que a foto lá em cima, né? Eu tô filmando. Eu só tô preocupada com a criança, somente, mais nada. Não, relaxa. Aí é porque. Eita, está dando aqui quando ela não inverno, gente. Eu me lembro desse sobe e desce. Lembra que eu te disse, Arivan? Amor, é uns altos que sobe e desce, aí chega lá. É, tu então é só lá perto, manhã já. É, achamos bem pertinho. É.
Gente, Maria. Tem tal tu medanha. Tem uma lagoa tu lá vendo, tá vendo a lagoa? Vale, é mesmo, né? Eu não enxergo direito. Ele pode ter medo, a mãe. Vamos levantar. Ixi, como a estrada. Ei, Kula é uma pessoa lá na frente, Kula em pé ou é um toco? Tem gente não. Tem nem. Vem Kula do lado esquerdo, a gente não enxerga não. Mãe, não tem nada. É só um negócio preto. Tem lobisomem. Aí, ó, tá rindo água aí. Ai, não precisa dizer. Lobisomem, aí eu vou correr. Lobisomem, corre pra lá. Ei, tá vendo aí? Eu ia parar o carro e correr. Dá pra voltar aqui, né? Quer ver no buraco? Passa devagarinho pra ver. Ai, que tem água aí. Ó. Um açude, tá? Eles vazam pela... Tem nada, mãe. Pela parede embaixo. Ah. Você está muito longe de casa. Aqui é o Brasil! Brasil! Eu lembro que tinha a casa do Mundinho na beira da estrada, mas era tudo tão mudado, mãe. Já. Como é que nós vamos saber? Não, não passa pela parede do açude, não? Pergunta aqui esse homem aqui. Depois eu te dou uma gorjeta aí, viu? Quero 10 Meu Deus, onde é que nós estamos? Lá no banho, o que é isso aí? É estrada? Lá na casa. Tem aqui. Estrada aí? Tem. Diz que tem. Tem não, Arifã. Calma, mãe. Bom de meter tem não. Não. Ah, dá pra passar, homem. Fecha o olho e vai. Aí vai se não for. Meu Deus, mulher terrível. Qual que é que tá dirigindo o carro? Gente, nesse local aqui nós estamos passando é numa passagem molhada, só que aqui tem muito buraco, muita pedra. É, eu achei que o carro não ia passar. A frente do carro quase que encosta no chão e o corpo não bateu. Muito difícil mesmo passar nesse local aqui. Não é recomendado passar carro pequeno. Onde foi que nós nos enfiamos? Bom, vou ter que compensar pelo menos a viagem. Tem caminho por aqui, será? Ela recebe 10 reais por cada portão que ela abre. Aham. Ligeiro. Tá um fechado. Bora. Tem humildade, portão. Humildade. Odeio.
Oi, querido. O desenho já tá pago, viu? Agora estamos passando em cima da parede do nosso doutorado. Olha só. As ondas d'água aí. Minha cinegrafista tá um pouco nervosa. Mas dá pra ver, ó. A altura dessa parede também. Quando você passa de carro aí por cima, dá aquele medo, viu? Ela é bem estreita. Tem que vai cair pro lado ou pro outro. Ou pro lado da água ou pro lado do seco. Mas é muito bom mesmo, galera, viajar pra esse lugar aí. Ai, tá aqui o açude, gente. Tô me lembrando, mas se escondi aqui, ó. Aqui não é, não. Esse aqui que nós estamos indo agora? Estamos subindo a Serra do Cruzeiro. Eita. Subi de primeira aqui, viu? Ainda bem que tá abrindo ali na frente, né? E eu morro de medo, gente, viu? De altura. O carro subir tem que subir de ré. Aí é, tem isso, né? É. Freio todo, né? A parte da frente é pesada aí, tá vendo? Uhum. Já deu umas escadinhas. E tem outro ali na frente. Não, né? Meu Deus. Outro alto, é? Uhum. Fica o nome daqui mesmo, é? Dourado. Isso é um aqui. Dourado. Se torar no outro lado. Deve ser essa casa. É, para aí pra ver se é aqui. Oi, na verdade. Uhum. Fecha o vidro, fica quieto. Fechou não, quieto? Aqui que é a casa da irmã Doca? Pronto, do lado direito, é? Pronto, obrigada. Quem é vocês aí? Quem mora aí? Quem mora aí? Aqui é o Irmanel. Certo. Meu terno na ponta, eu corri logo. Vai terminar aqui, não tá chegando aí. Assim é barra. Vamos procurar o caminho de volta, porque ninguém acha mais que não. Não é bom, né? Não é, não. Mas logo os comecinhos. Será que tá entrando ali? A mãe disse que tinha as casas pra baixo pra amanhã. Ai, vai perdido, eu se zangou pra procurar gente. Vamos atrás, mano. Acabou foi com tudo cheio de poeira, minha altura dessa, onde é que nós estamos? O pano caiu. Ai, fecha isso aí. Meu Deus, tá bem. Onde é que nós estamos? No fim do mundo. Deus, tem misericórdia. A mãe inventa essas viagens e depois se zanga. Mulher, eu queria ir lá pra um lugar dele e era votar, mulher. Vou filmar também. Após muitos anos, consegui marchar no fim do mundo. Amanhã já tava chorando, vocês. Olha aí, gente, eu tô filmando. Vocês se desesperando que dá hora, gente? Eu não, a Rosa. Eu tô desesperada dentro do carro, me deixando doido aqui de juiz. Mentira. A gente tentando abrir o portão. O carro vai quebrar a porta, não. Vai. Tremendo, o porto tá animado. Volta nas origens. Volta nas origens aqui. Como é o nome daqui mesmo? Que eu conheço. Aqui é Maracajá. Como é? Maracajá. Maracajá. É que eu só chamo Torado, mas o Torado é ali na frente, né? É onde nós morava, né? Hora de encher o bucho. É, é a melhor hora do dia, gente. Mendigando sem chumé. Eu tô bem pertinho,
senhor lá mostrou, lá apontou. Acho que tá mais braço de fogareiro. Ele não quer. Aqui o Rodrigo é pesado, né? Estrada dele faltou o freio aqui, como é que se faz? A estrada tá assim não, ela tá cheia de buracos. Acho que ela passou de parte da terra. Alguém, viu, gente? Só tudo correndo nas unhas. Agora sim, nós já estamos aqui em Quixeramobim, estamos aqui na 25 de março, está tendo a votação aí dos conselheiros tutelar aí, a dona do meio veio assim para votar, Fernanda Catinha já está aqui, os meninos estavam dormindo lá atrás, já estão acordados, né, Fernanda? Boa! A gente encontrou lá o local lá, que a gente estava indo lá no interior, passamos pelo Tourado, né, aí o local onde nós achamos lá, era vizinho Dourado, mas não era Dourado, né? Isso. Parece que o nome do lugar lá é Cajazeiro, não estamos enganados. É onde nós almoçamos, onde está nas imagens aí que eu vou colocar também. E nós já voltamos, não gravamos toda a imagem do vídeo voltando aqui por conta do... Já ia ficar muito longo o vídeo, né? Aí a gente gravou mais na ida e na volta a gente gravou algumas coisas. Quando a gente tava voltando, nós gravamos ali o Açude Fugareiro, porque fica bem próximo, né? Bem próximo ao Açude Fugareiro, a gente gravou Carnaubinha também. E é isso aí, só pra dizer que já estamos em Quixeramobim e que estamos encerrando o vídeo por aqui. E eu vou votar. A Fernanda vai votar nessas eleições que tá acontecendo aí, esqueci de falar aqui em Quixeramobim. Valeu, galera! Forte abraço, até o próximo vídeo. Falou!